Seguinte. Ah, pô, meu! Puta filha enorme! Acabei de chegar de Cancún, minha terceira terra lá, tomei uma deliciosa paleta mexicana. Tá maior febre lá. Aí chego aqui na BR, tá pior ainda. Basta, basta. Meia hora. Que queres? Ah, quanto é que tá a paleta? R$89,90, meu querido Muslita. R$89,90? Pechincha, hein? Sim, claro. Aceita dólar? Claro. Então, 50 doleta aqui, você pode ficar com o troco. Sim. Onde é que tá essa paleta carecana aí? Aqui está, senhor. Ah. Mas tem o mesmo gosto do frutili e custa 10 vezes mais. Mas se vem da gringa, só pode ser melhor e perfeito, né? Quer enganar seus amiguinhos? Nós ensinaremos uma paleta carecana. Carecas das Cavernas é um oferecimento de Dunas Coco. Para maiores informações, acesse facebook.com/dunascoco. E aí, amiguinhos das cavernas, tudo beleza? Então, vocês já viram, estamos com os trajes típicos aqui. Eu sou um lutador de luta livre e esse aqui é o nosso coxinha, que acabou de voltar de Cancún. Então, vocês vão saber que é uma receita simplesmente deliciosa, que é a paleta mexicana, que está famosa em todo o Brasil. A gente não sabe nem se mexicana é. Na verdade, qual que é a nossa versão? A nossa versão é a paleta carecana. Vamos começar? Vamos lá, Zé. Vamos lá. Então, me ajuda aqui, paleozito. Sim. Então, vamos lá. Vou usar o liquidificador aqui. E vou pegar o... como é que chama isso aqui? Morango. Ah, morango. Obrigado, viu, paleozito. Ai. Eu sou muito esquecido, sabe? Se não fosse paleozito... Ai, que tem até um... Ai, meu Deus, deixa eu arrancar aqui. Ai, esse Rodolfinho, viu? E é isso, aqui é a... A água. A água, muito obrigado, paleozito. E isso aqui, paleozito? Suco de limão. Muito bem, amiguinho. E, por último, pra passar... É o... O mel. Mel. Aqui, ó, quantidade que você achar que tá legal pro seu paladar. Aqui a gente colocou 3 colheres de sopa. Você pode usar adoçante, você pode não adoçar, mas acho que vai ficar um pouquinho azedo. Tá? Depois você vai dar dica de como usar a internet, paleozito? Sim. Para as nossas amiguinhas idosas? Isso, e como conhecer pessoas novas sem ser sequestrada. Que legal! Então, olha só, coloquei esses 4 ingredientes, e aí, paleozito? Vamos bater! Olha só, então aqui tá a consistência final, ele fica um suquinho de morango, ok? Olha só, então muita atenção agora, hein, amiguinho, olha só. Então a gente tem 4 copos aqui, que vão render então 4 picolés, 4 copos descartáveis de 180ml, e para cada copo, 8 copinhos de 50ml, aqueles copinhos de café de plástico, para fazer o molde. Então como é que vai ser? Olha só, vou fazer um para mostrar. Ó, mais ou menos até metade aqui assim. Vou colocar os copinhos aqui e aí vocês vão tentar afundar aqui, ó. Oh, gente, não vai. Então o que vocês fazem? A gente até separou aqui espertamente papel filme. Então a gente vai forçar os copinhos para baixo e vedar bem aqui para quê? Para segurar bem o copo para ele não subir, certo? E agora, Rodolfinho? Então beleza, ó, eu vou fazer esses dois aqui, ó. A gente vai terminar de fazer o molde dos outros e o que, que a gente vai fazer? Vai levar no freezer de uma hora e meia até congelar então esses moldes. Pra quê? Pra rechear. Bom, amiguinhos, está aqui uma hora e meia depois. Ele já vai estar um pouquinho mais congelado. E agora o segredo é cuidado, gente. Ó, eu tirei quase tudo, ficou um copinho ainda aqui.
Eu vou tirar com muita delicadeza. E se ficar muito difícil, vocês podem utilizar água morna para jogar dentro do copinho, não no sorvete, obviamente, para ajudar a dar uma derretidinha. E uma hora e meia não é o suficiente para congelar totalmente. Mostra aí, Rafael, vê se deu certo. Ó. Ele ficou mais ou menos, né? Mas dá para rechear dessa forma mesmo. Então agora, aqui o nosso famoso doce de leite, que a gente já usou em algumas receitas. Se você não sabe como é que faz, só clicar aqui, ver que ele é muito simples de fazer. Então a gente vai rechear aqui no buraquinho. Minha mão está limpinha. Mais um pouquinho só para completar o buraquinho. E o restante é completar com o suco. E por último, o palito. E é isso aí, amiguinho. Isso aqui vai voltar pro freezer e vai ficar de 12 a 24 horas, tá? Quanto mais tempo, mais apetitoso vai ficar a nossa palhota carecana, beleza? Então olha só, depois de muito trabalho, a gente suou pra caramba, esperou para caramba. Aqui tá o resultado, Rafael, mostra lá. Olha só, gente, que belezinha. É a paleuta carecana. Paleuta carecana. Ó, aqui ó, tá o resultado do molde, tá? A gente já pré-aqueceu aqui com a mão ou com água e ela já sai aqui no molde, tá? Se ficar muito difícil, aí você pode cortar o copo, rasgar e fica tudo certo. Então, como já cansei de comer esse fim de semana, porque eu já testei essa receita, fala, por favor, prove aí. Então, chegou a hora de revelar a minha identidade secreta aqui. O que será ele, meu Deus? Ah, era o Rafael o tempo todo! Ah, olha o palhazito, então... Eu vou pegar o que tá solto aqui, que tá isso, mais fácil. Isso, isso aí, Rafael. Calma. E aí? Beleza? É, maravilhoso. Sente o sabor do morango, sente o sabor do doce de leite, que parece um leite condensado. Vai enganar o seu filhinho aí, pra, ao invés dele comer um leite condensado, comer uma coisa com comida de verdade, não é verdade? É isso aí. Então, muito obrigado pela atenção, tá? A gente vai continuar com receitas calorosas para esse verão, né, Rafael? É isso aí. Então, semana que vem a gente desmaia e faz uma nova receita para vocês. Até mais. Ah, se interessou por nosso livro? Então entre no endereço que está logo abaixo no descritivo. Lembre-se de clicar em mostrar mais. Não custa lembrar também, amiguinhos, de se inscrever em nosso canal!